Olá, investidores e amigos da Mais Retorno, sejam bem-vindos a mais um vídeo. E hoje eu tô gravando esse vídeo porque acabei de bater um papo aí com um grande amigo meu, investidor, explicando de uma das funcionalidades aí do nosso site, da nossa tecnologia no Mais Retorno, totalmente gratuita. E eu falei, bom, se eu passei um tempo explicando para ele, por que não gravar um vídeo para explicar para todos vocês aí que têm interesse de acessar a nossa plataforma gratuita com altíssima tecnologia? E hoje eu vou falar sobre os filtros que nós temos no nosso site. Então vem comigo, eu vou compartilhar minha tela aqui com vocês. No site maisretorno.com, clicando em ferramentas, existem alguns tipos de tecnologia aqui que a gente usa: ranking de fundos, comparação de fundos, lista de gestores, lista de administradores, mas esse vídeo eu quero fazer alguns filtros no lista de fundos. Clique lista de fundos com filtros, quase 38 mil fundos aí encontrados. Vou acessar pelo índice Sharpe. Índice Sharpe é um índice que eu gosto bastante na hora de avaliar um portfólio, e é muito importante que a gente analise o índice Sharpe não somente no histórico longo, mas em fatias do histórico. Então eu vou colocar duas questões, uma mais curta, uma mais longa, para a gente verificar os ativos que mostram, que a gente consegue filtrar aqui. Além disso, nós temos um vídeo, eu tenho um vídeo aqui no YouTube explicando sobre o índice Sharpe, vale a pena conferir. Temos um episódio no RetornoCast. Poxa, se você ainda não acessa o nosso RetornoCast, que é o nosso podcast, não sabe o que está perdendo, tá muito legal, muitos convidados bacanas, e um dos episódios falamos sobre índice Sharpe, ficou bem legal. Só para entender, índice Sharpe, quanto maior, melhor, tá? Mais eficiente esse resultado. Índice Sharpe, período no ano de 2020, ano extremamente desafiador. Para conseguir um índice Sharpe bom, realmente teve que ter bastante eficiência esse fundo no ano de 2020. Vou colocar maior que um índice Sharpe maior que 1. Clico em aplicar. 2.644 fundos encontrados aqui. Então tá lá Western Asset, FIA BDR com 2.88 de Sharpe, e o Byuna Red com 1.99 de Sharpe, Itaú Global Dinâmico com 1.16 de Sharpe. E agora eu vou pegar esse mesmo índice Sharpe e vou fazer para 24 meses. Vamos olhar como que acontece. Índice Sharpe, vou clicar no período de 24 meses. Lembrando que 24 meses a gente vai pegar o ano de 2019, que foi um resultado muito bom para a indústria de renda variável, e um ano de 2020 muito desafiador. Clico aqui em maior que, vou colocar maior que 1, vamos ver o que aconteceu. 2.583 fundos encontrados, tá lá o Western Asset, que estava 2.88 na nossa verificação anterior, no ano de 2020. Quando eu pego 24 meses, ele está com 1.81. Significa que ele teve um desafio maior aí no ano de 2019. A gente pode entrar até no detalhe, você vai ver. E Byuna Red também aí com 1.72, uma queda um pouquinho, estava com 1.99, passou para 1.72. Trem de Ouro 1.17. Ou seja, vamos ver se faz sentido isso que eu falei. Pego o Western Asset. Na verdade, eles arrebentaram no ano de 2020 e também arrebentaram no ano de 2019. É que o resultado de 2019, mesmo sendo alto, foi inferior ao resultado de 2020. Então, realmente, o Western Asset, ele está bem eficiente aí nos resultados históricos aí do fundo. Bom, mas eu quero olhar outros indicadores aqui de filtros. Vou clicar aqui em filtros, vou olhar um indicador que todo mundo adora olhar, que é de rentabilidade. Eu tenho minhas ressalvas aqui, porque nunca nós temos um vencedor que sempre vence na indústria de fundos no quesito rentabilidade. Por quê? Porque o mercado é dinâmico. Então quem ganhou no ano passado pode não ser o vencedor nesse ano. Então é natural que as classes de ativos alternem aí. Então acaba sendo bastante míope olhar apenas rentabilidade na hora de definir o seu portfólio, mas é um bom indicador para a gente avaliar. Eu quero pegar no ano maior que 10. Um indicador maior que 10% aí no ano de 2020. E já aparece, tá lá, o Western Asset 69% e Byuna Red com 13.31%, Trem de Ouro
23.88. Então, dá para brincar bastante aqui com esses filtros. Tem classes, status, meses de resultado, patrimônio, data, rentabilidade, volatilidade, índice Sharpe. Esses três, principalmente, vale muito a pena brincar para ver os filtros, os resultados. E tenho certeza que isso pode ajudar bastante na hora de você optar por uma estratégia, algo diferente na tua carteira, no teu portfólio. Vale a pena olhar essa questão dos filtros dentro da nossa ferramenta maisretorno.com. Bom, e novamente deixo o recado aqui para você. Cuidado, não olhe apenas um único indicador no momento de definir o seu portfólio. Cuidado também com o histórico de rentabilidade. Não caia nessa pegadinha. Monte o portfólio adequado com seus objetivos, com seus propósitos, de preferência com o auxílio aí de um profissional do mercado. E se você gostou desse vídeo aí, dê seu like, vai me ajudar muito. Também compartilhe com quem você acha que precise dessa informação. Compartilhe esse vídeo, se cadastre no nosso canal, clique no sininho de notificações para receber as próximas notificações aí dos nossos vídeos. E novamente, é um prazer aí traduzir esse financeiro do mercado para você. Um abraço e até a próxima!